Bora lá, galera. O som de Maroon 5. Galerinha. Mais uma jogada. Vou dar uma aceleradinha. Zilong contra Zilong. Mia contra Mia. Lucard contra Lucard. Foi essa a parada. Segunda jogada do dia do Mobile esta manhã. Tá? E vamos lá pela jungle. Se escondendo na moita. E carcando amigo por trás. Amigo não. Inimigo, é claro. Ah, meu Deus do céu. E ajudando quem a gente pode ajudar, né, cara? Só que a gente ajuda, mas toma, né? A gente ajuda e ainda reclama. Ainda reclama. E nessa a gente começa a morrer. E lá vamos nós de novo. Tocando de lane. Ajudar a galera, olha lá. A galera só quer kill. A galera que só quer kill. Que só quer kill. Que só quer kill. Vamos derrubar a torre, camarada. O negócio é derrubar a torre. Porra, o ruim desses jogadores assim, o Alucard, o Zilong, né? Tem que chegar até a torre. Não tem como fazer como os atiradores, né? De longe consegue. Vai fazer o quê? E vamos morrendo. Mas morrendo, derrubando. Vamos derrubar essas porra dessas torres. E lá vai eu, matando os minions no meio. Tá pensando o quê, inimigo? Que tu vai ficar com o minion contigo? Fica não, querido. E toma ali, ó. Toma ali um. E eu morro de novo. Tô morrendo? Tô. Mas tô derrubando torre. E como sempre, nossa equipe só kill, kill, jungle, kill, jungle. Dá-lhe Maroon, dá-lhe Maroon. Vamos carcar o inimigo por trás. Carcando e morrendo. Cara, você morre demais. Morro, morro. Mas caio dentro. 3, 11, 3. Essa numeração nada importa. Pô, tamo com 3. Vamos perder, vamos perder. Perde não, cara. Perde não. Não perde mesmo. Como eu falei, vamos derrubar as torres, cara. O negócio é foco nas torres. Aonde eu não posso, eu não vou. Ô cadeadinho, ô cadeadinho, ô cadeadinho. Porra, toquei alguma coisa aqui? Ah não, eu morri. Eu morri? Não. Tô aqui, ó. Eu apertei alguma coisa e me fez tirar do meu foco. E vamos indo pela jungle. Porque toda vez que tá se jogando, olha pro mapa, você não vê inimigo nenhum, cara. Por quê? Porque tô na jungle. Tô na jungle. Tão se escondendo ali. Quando a gente pensa que não tem ninguém, aparece 3. Vamos lá. Morre. Morre, Zilong. De novo. Vamos morrer, ó. Bruno tentou, né? Bruno tentou. Mas morreu com o Minion, cara. Porra, vai morrer com o Minion. E torre é sacanagem, né? Como eu disse, essa foi a segunda partida da manhã. Fui tentar acabar com a torre aqui, que tava em mínimo. Me ferrei, ó. Cara, eu achei que podia. Achei que dava. Não deu. Aí eu fui burra, né? Aí eu fui burra. Pensa
pensando ali pra onde que eu vou. Tava pensando pra onde que eu ia. Resolvi vir pra aqui, ó. Acabar com esses Minions. Subindo pra jungle pra poder matar mais Minions. Sem o inimigo ver. Cara atravessando as paredes, eu não sei como, cara. Vem atrás de mim, tenta me pegar, Ai, Alucard, isso, me mata, que eu adoro morrer, ó. Morri, mas olha aí, ó, o que meu time fez. Ah, é isso aí, mais um mobile.